para manter o refém em segurança, fortifique a sala. O drone inimigo achou o refém. Preparar para ataque. Tô reforçando a parede! Repondo os carregadores! Restam 10 segundos. Ativada. Restam 5 segundos. Os inimigos têm a localização do refém. Preparar para o combate. Enviado. Atitudes valem mais que palavras. Tá quieto demais. Alvos detectados. Primeiro andar. Atitudes valem mais que palavras. Entraram, seguiam o refém. Capturaram o refém. Os inimigos deixaram o refém escapar. Refém extraído, missão mal sucedida. Proteja o refém. Fortifique a sala. Objetivo fixado. A parede está pronta. Está reforçada! Drone hackeado. 10 segundos. Carregando o novo cartucho. 5 segundos. Localização de refém está comprometida. Refém em local arriscado. Preparar para o ataque. Dê uma última olhada. Tá quieto demais. Ativando o jammer. Tô passarinho. Hora de melhorar o abrigo. Escudo, senta. Atitudes valem mais que palavras. Ativada.
aliado restante. Tamare. Aliados eliminados. Falha na missão. É necessário encontrar o refém. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Paradeiro de refém desconhecido. Operação ainda de pé. Como de costume. Refém encontrado. Um agente aliado restante. Quinze segundos.
10 segundos. 5 segundos. O tempo limite foi atingido. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a.
ativado. Agente aliado restante. Nossos aliados foram eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Um agente das forças inimigas. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Resta um agente das forças aliadas. Equipe aliada morta em combate. Mantenha a área e as bombas protegidas. Olha a granada. Sempre cabe mais uma. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Segundos restantes. Restam 5 segundos. Eles realizaram uma bomba.
cabe mais um. Aí vai, granada. Fazendo busca. Usaram uma bomba. Resta um agente inimigo vivo. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Defenda a localização das bombas. Hora de reforçar a proteção. Parede fortalecida! Uma bomba, proteja. Restam 10 segundos. Peste implantada. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Armadilha montada. Deixa os trouxas vir. Preparando o sensor cardíaco. Sensor cardíaco preparado. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que...
sensor ativado. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Defenda a localização das bombas. Parede protegida! Peguem algumas placas de cerâmica balística! Repondo carregadores! Jogo rápido! Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar a defesa de apoio. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Instalando barreira. Os inimigos localizaram uma bomba. Nova gravação ativa. Resta um agente, um aliado restante. Vou voltar da câmera aí que eu tô passando a call aqui. Só mais 15 segundos. O tempo encerra em 10 segundos. 5 segundos restantes. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado.
desativador localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Sucesso nos aliados na missão.
proteja as bombas. Nossa, que susto, caveira, foi mal. 5, 6, matar eu mesmo. 7, 8, 9, 10, 11. Desativador plantado. Resta um último agente aliado. Falha na missão. Aliados neutralizados. Foi mal, mano. Foi mal, foi sem querer. É que pulou do nada na minha frente, tava subindo a escada e eu não vi mesmo. Proteja as bombas. Planejar defesa de acordo. 10 segundos restantes. FBA, 5 segundos e contando. Ativado. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Janela, os inimigos acharam uma bomba. Protejam-na. Repondo munição. Escudo apostos. Não, para de quebrar isso daí mesmo.
Ó o cara ali, o bobalhão. O cara tá quebrando o bagulho pra se concentrar no jogo, mano. Um aliado restante. Lembra o bomba já, filho. Resta um agente inimigo vivo. Mano, não é possível que vocês não tenham mic pra falar, mano. Tô no século 2010 aí. Tá no Natal, acho já. Inimigo desativando uma bomba. Desabilitar o desativador deles. Desativador encontrado. Cigarro. Botei. Aliados eliminados. Falha na missão. Mantenha a área e as bombas protegidas. Eu cuido da parede. Sensor preparado. Fazendo busca. Drone inimigo vindo para escaneamento. Bom, dentro do bombe já. Sensor ativado. Ó, tem um lá em cima. Freezer. Dois em cima. Rastreando inimigos.
rastreando. Só mais 15 segundos. Faltam 10 segundos. Dronando na escada azul. Restam 5 segundos. Aí, pus. Ainda resta um agente aliado vivo. Tempo esgotado. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Em 10 segundos. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Termite, chega aí, vamos abrir aqui.
Tranquilo, mano. Lá em cima, Claraboy. Desativador pronto e ativado. Onde é que tu plantou, mano? Boa. O cara vai defusar se vocês não foram. Se pá, tá defusando já. Tem mais um. Um inimigo restante. O desativador foi destruído. A missão falhou.